Cartão amarelo pro Bruno Souza. Olha o toque para trás agora de novo o chute. A bola ficou pro Davis. Tentou dentro da área. O toque para trás pro Daniel Japonês. Gol do Corinthians! Daniel Japonês honra a camisa número 6. Que bela jogada. Começou no escanteio. O chute batido, o Davis ficou fazendo aí uma embaixadinha. A bola até escapou dele. Sobrou pro Daniel Japonês mandar pro fundo da rede. De novo, trabalha com o Daniel Japonês pela ala esquerda. Partiu por dentro, chute dele. Corinthians também tá no jogo. Tá aí o Romarinho, ó, já roubou essa bola. Que bela bola, o Lucas perde o gol. Recebe na cara do Lucas Oliveira e faz isso aí, manda a bola pra fora, Gabriel Furman. Olha de novo, ó, que bela chance que ele teve de marcar. Passou Eva, aí o Canabarro, tenta o fundo de quadra, Canabarro, a bola passa à esquerda do Nicolas. O Corinthians vence e a Soeva, Gabriel Furman. A Soeva começou a melhorar no jogo, né? Abertura aqui pela ala direita. De novo pro BB. Saiu o goleirão. O toque. A bola tocou no Nicolas. Voltou. Gol do Corinthians. Gugu Flores honra a camisa número 8 de calcanha, meu amigo. 2 para o Corinthians, 0 para a Soeva. Gol com estilo, Gabriel Furman. Gol com muito estilo do Gugu. O negócio vai complicar. Bruno Souza. Bola aqui pela ala esquerda. Já está passando o Gustavo e pedindo. Ó, bela bola para o Gustavo. Chute! Valdir! Gol da Soeva! Valdir honra a camisa número 13. Olha de novo, ó, mas que bela jogada da equipe da Soeva. O Gustavo mandou para a área, o Valdir livre, só mandou para o fundo da rede. Dominou com uma perna, bateu com a outra. 2 para o Corinthians. Do Corinthians. Olha o contra-ataque, ó. O Ian tem liberdade, hein? O toque pro Gugu Flores na trave! 2 contra 2. O Corinthians tem que voltar agora pro 3-1 para conseguir sair dessa marcação. Ih! Roubaram. Olha o Romarinho, bateu! Gol! Da Soeva! E o Alves pela ala direita, já fecha em cima dele. Tá aí o Ian, fundo de quadra. Cruzamento para trás, chegou batendo! O Ian chegou no carrinho e a bola foi para fora. Desperdício. O Ian não tá com o pé calibrado hoje não, hein, Furman? Mas valeu o esforço do Ian, valeu o esforço. Ele foi para frente para fazer ali a... Véio, o que eu vou fazer? Olha a bola aqui pro Daniel Japonês, aqui pela ala direita. Grande feito, chute para fora! A bola vai à direita. O BB vai para a área. O toque para o Canabarro. Gustavo foi para cima dele. Ele tocou para trás. Recebendo de volta. O toque de calcanhar. Lucas. E o seu, Gabriel Furman? O meu é Gabriel Fu, F-U-H, underline, aquele tracinho embaixo. Gabriel Fu, underline. Você pode seguir lá, mandar mensagem tanto no Instagram como no Twitter. É, e você, se quiser mandar mensagem também, a hashtag tá aí embaixo. Olha o toque. Defendeu, Lucas. A bola vem aí, ó. O toque aqui pelo lado direito. Vem a equipe da Soeva. Pega o Lucas Oliveira. De novo. A bola sobe pro Canabarro. É, toma lá da cá, hein? Lucas Martins pro Canabarro. Vem a equipe da Soeva. Pega o Lucas Oliveira. De novo. A bola sobe pro Canabarro. É, toma lá da cá, hein? Lucas Martins pro Canabarro. Tentou fazer a finta. Boli vai pra cima dele, a bola acabou saindo. Olha que duas defesaças de novo do goleiro da Soeva, hein? Exatamente, mais uma vez o Nicolas salvando a equipe da Soeva. Olha só, a segunda no puro reflexo por ali. Recuperação rápida, rápida, veloz do Nicolas. Vai cravando aí o seu título de Man of the Match, de MVP, de melhor em quadra. Ixi, tá parado. Isso, agora é o outro que tá trabalhando lá. Aqui comigo, que eu sou o dono aqui.
Alves tocou errado. Olha o contra-ataque. O chute defendeu Lucas Oliveira. A equipe da Sueva, ó. Bola aqui pela lado esquerda. Veio o Lucas. O toque por dentro. Inacreditável o gol que perdeu.